Stop. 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 E stop. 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 E stop. Stop. E stop. Yeah. Stop. Stop. Tiro na cabeça. Erros de gravação. What? Whoa. Opa, mais um erro de gravação. Mano, tá tendo muito erro. Tiro na cabeça. Quer morrer? Quer morrer? Dá oi. Dá um oi. Dá um oi. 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 Caramba. Meu cachorro tá dando ruim. Meu Deus. Agora sim, mano. Tem um inimigo. Morre, morre, morre. Morre, morre, desgraça. Morre. Morre, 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 morre. Morre, mano, mano, agora sim, cara, mano, corre, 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 corre. Meu Deus. Eu tô falando, mano, a minha cachorra não me deixa gravar um vídeo, gente. Mãe, eu tô gravando. Eu tô gravando.
sim. Sim ou não? Sim!